Estamos com quem estou. Oi, dona Regina. Oi, pessoal. Tudo bem com a senhora? Tudo bem. Vamos bater perna? Vamos lá. Conhecer um pouco a cidade? Conhecer um pouco o Lugano? Vamos lá, vamos passear. E aqui tem... Quem? Bom dia, Violeta. Vamos passear, Violeta? Tá aqui toda, né? Hã? Ok, vamos. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu estou muito bem, graças a Deus. E ó, vamos ir passear, levar a dona Regina para bater perna um pouco, conhecer um pouco Lugano, apesar que ela já conhece, né? A última vez, né? A primeira vez que a senhora também veio aqui, não foi? Mas hoje vamos também no trabalho de X, vamos tomar um cafezinho. E lógico que vocês não vão ficar de fora dessa, né? E é isso, gente. Vou entrar aqui num parque que é bem turístico. É um dos parques mais turísticos aqui em Lugano. Principalmente na época primavera, verão, que é bem bonito. E vou mostrar um pouco para vocês desse parque. Então, espero muito que vocês gostem aí de bater perna junto com a gente. Olha aqui, gente. Tem uma boa movimentação. Tô vendo que está passando muitos turistas. Olha só, vamos entrar por aqui. A entrada principal é de lá. Mas vamos por essa entrada. Ali tem um parque, ó, que nem vou ir lá com Violetinha, porque senão, minha gente, quem é que vai conseguir tirar ela de lá? Ela adora parque. Hein, Violeta? Vamos passar bem longe daquele parque, né? Depois começa o chororô. É muito gostoso. Esse parque. Olha o lago. Olha, gente, essa aqui é a entrada principal do parque. Sorveteria. Já fecharam? Agora vamos no trabalho de X. Que movimentação, viu? Estão fazendo trabalhos aqui. Estão limpando tudo, plantando. Bom que mantém sempre tudo muito limpo, organizado. Gente, mesmo no trabalho, X está na onde? Na cozinha. Oi, X. Fazendo um café para a dona Regina. Fazendo um cafezinho para a dona Regina. E para mim também, hein? Você também. Tudo bem com você? Tudo muito bem. Olha, estamos... Relaxe hoje. Relaxe.
Hoje veio trabalhar, mas veio vestido até meio esportivo. Esportivo. Hoje eu vou tranquilo, vou no relax. Estamos aqui, ó, na cozinha. Aqui é a cozinha. Vou fazer um cafezinho para a dona. Vem, dona. Vem, Virginia. Ah, cafezinho com creminho. Creminho, aqui está. Aqui, o a senhora quer o creminho? Açúcar. Sim. Açuquinha. Olha o que tem ali na parede. Umas fotos. Boca. Oi, princesa. Você é toda feliz, né? Com o papai? Hein? Toda feliz, sim. Açúcar não. Açúcar não pode, hein? Não pode? Você tá trabalhando com o papai? Hein? Vamos se passear? Vamos? Comigo, vamos deixar papai. Ah! Já fazendo em casa também, né? Vamos ir passear? Deixar papai trabalhar? Você quer ficar aqui, Violeta? Na boca não, tá vai, sujo. Vai. Olha, gente. Onde estamos? Olha, dona Regina. Que bonito. O Fusquinha, né? É um Fusquinha serve-serve. Você viu, Violeta? Que movimentação que tem aqui? Ali tem um senhor que vende castanhas, assada. Sempre aqui. Tem a mano, ó. 5 AM and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello. Você tá vendo o pescador, Violeta? Ei, você gosta de passear? Nem gosta, né? Curiosa. Violeta. Cadê o sorrisinho? Cadê o sorriso, Violeta? Ela olhando o movimento. De olho na movimentação, né? Senta direito. Hã? Com uma mocinha. Muito bom. Você é uma mocinha? Sentou com uma mocinha? Quer descer? Não, fica aí, Violeta. Olha, aqui também está vendendo castanha. Antes tinha só aquele senhor. Isso aqui é a praça. Onde tem a prefeitura. Olha, dona Regina, ali é a prefeitura. Está escrito município. É a prefeitura. Praça principal. Olha aqui, ó. Na frente da prefeitura. Olha que bonito. Aqui é um banco, ó. Como fizeram? Colocaram gerânios. Bonito, né? A decoração que fizeram ali. Vamos, Violetinha? Violetinha cansou. Olha aqui a feirinha. Tem de produtos naturais, bio, coisas orgânicas. Ali é a igreja. Olha só, bonito. Não é sempre que tem essa feirinha aqui, não. Só às vezes. Acho que não tem nada ali pra de lanchinho. Não é sorvete. Doces, coisas doces mesmo. Gente, já estamos em casa. Tô aqui, ó, comendo uma saladinha que X fez. Ele voltou antes. Olha, uma delícia, viu? Às vezes eu falo pra ele que ele errou a profissão, né, X? É, ele voltou antes para cozinhar, né? Era pra ser cozinheiro, porque cozinha muito bem, ele viu? Ele voltou antes por cozinhar. Ele foi trabalhar e voltou antes, veio pra casa antes. Para cozinhar. Ainda me ligou, amor? Quer um risotinho? Aquele risotinho que você gosta?
E eu não vou negar, né, gente? A temperatura se dirá, mas X é normal? Não é normal. Mas que é normal, não X? Não é normal, X, não. Você é mais normal do que muitos que se passam por normal, viu? Não. E tá ali fazendo risoto com pera e gorgonzola. Olha, gente, pra isso aqui, estou de água na boca para comer esse risoto. Tem até, pera e gorgonzola. Tem até receita no canal desse risoto. Pera, gorgonzola. Ó. Vou ver se eu acho o vídeo aqui e vou deixar o link para vocês ir lá dar uma conferidinha. Você gosta do risoto que fez papai? Hã? É gostoso, Violeta? Vai, pô. Que delícia. Acho que gostou, vai, né? Espera, amor. Olha a pera. Olha a pera. Pera não. Aí sim. Tem cebola dentro, aqui. Preferido dela, cebola? Bom, gente, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Pretendo fazer um vídeo falando mais sobre a minha cirurgia, para quem estiver interessado. Vi que vocês perguntaram muito, então vou responder as perguntas sobre a cirurgia que fiz. Muito, muito obrigada a todos vocês pelo carinho. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente. 5 AM and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow.